Está começando mais um programa Temperando Papo para você, para sua família. Chega junto. Temperando Papo tem 16 anos já de existência e a gente faz projetos internacionais, Dubai, Cruzeiro do Neymar, a gente vai te deixar antenado de tudo. Mas hoje vamos começar já o programa. Vamos lá então, fica comigo até o final porque tem um programa muito especial para você. Estamos nos preparando para o início de uma nova jornada, né? Final, ano novo vem aí. E aí, você vai vestir a camisa do empreendedor? Vai tocar seus negócios? E seu foco? Como que está? A gente vai falar sobre foco, negócios, empreendedorias no quadro Mulheres On, com Ivana Faz Comigo, Ti. Ei! Ei! <laughs> Tiago Campos aqui com a gente hoje. Senta, a ah, gente fica à vontade. Bora lá, conta pra gente se você tem alguma dica especial para pessoas pessoa já começar de uma maneira diferente para ter como resultado sucesso. Quando as pessoas falam de recomeço, é uma coisa, inclusive, que eu sempre digo: o recomeço, ele de verdade não existe, é uma continuidade, porque uhum, tudo é uma tá continuidade, a... né? O que, é que se precisa? Ter clareza. Você precisa ter clareza daquilo que de fato você quer construir. Né? Com o máximo de detalhes. Ponto essa... A, ponto B. E esses detalhes vão ajudar você a trilhar os caminhos certos, a estar nos ambientes certos, a escolher as pessoas certas, a tomar as decisões mais assertivas, né? Com o foco correto para atingir aquele resultado, que seja no âmbito do negócio, no âmbito pessoal, né? Mas isso é o primeiro ponto importante, que é clareza. Ti, como que você faz para não perder seu foco? Para não se desfocar dos seus negócios? Olha, é... Um dos pontos que é importante é a clareza mas acima de tudo você ter boas pessoas é, Eu sempre falo que nos negócios um dos pontos maravilhosos é você ou ter bons líderes, gestores ou você ter bons sócios. Esses sócios, Precisa ser aqueles que complementam com habilidades que você não tem, para com que você consiga produzir muito mais. Né? Então, você não tem como estar na frente de todos os negócios, mas tem como você estar né, dentro com outras pessoas, sempre estar ali produzindo muito mais, né? direcionando. Né? Eu chamo isso de visionário, você visualiza e direciona né, cada negócio. Então, basicamente isso, né? Para mim, é uma habilidade muito simples a ser desenvolvida que eu faço assim na naturalidade muito. Inclusive, o meu, o meu perfil de estereótipo é visionário. É. E é uma questão de você olhar mesmo e trazer essas pessoas para si. Mas eu vejo que muitas pessoas têm dificuldades, inclusive, eu já tive, porque a gente. Consegue aprender com os erros também, né? Não, total. Tá, tá. E com certeza vocês também, como empresários e empreendedores, você de casa, se não, vai aprender. Mas as pessoas sentem muita dificuldade de trazer sócios para perto de si, justamente por conexões, por caráter ou outros valores. Como que você faz as suas escolhas? Olha, para mim, um ponto emblemático é princípios e valores. Então, não o que a pessoa verbaliza, é, mas o que de fato ela isso. faz. É, porque as pessoas falam o que quer, uhum. mas o que manda é atitude. Né? Então as palavras até convencem, mas o que arrasta de verdade é atitude. Então tem que ter essa sensibilidade. Né? Então eu avalio é muito possível, isso. Né? É. Fantástico, gente. Tem uma surpresa aí para você. É, conta, conta. Então, contou? É. Eu, conta, não, conta. ele vai contar. Ah. Né? Ele vai contar. Gente, surpresa. 2024, janeiro de 2024. Nós vamos ter o quê, Tiago? A imersão mais esperada de 2024. Que é uma das uh. coisas que eu sempre falo. Uh. Negócios em foco. Porque uma das dificuldades das pessoas é como acelerar, multiplicar o seu faturamento. Como crescer de verdade, como você não perder o foco durante o ano. Porque o ano está terminando agora, mas automaticamente muitas pessoas estão tristes porque não conseguiram construir. A, alcançar os resultados que esperavam. Porque faltou clareza. Sim. E nós temos um método, vai ser uma imersão assim gigantesca, que vai ajudar demais os empresários e empreendedores. Decolar? Né? Decolar, voar. E explodir Começar em 2024. Começar em 2024, com tudo. Do jeito que tem com que preparo. ser. Com preparo. E o melhor de tudo, nós já temos essa competência, só não sabemos como utilizar. Fato, verdade. Tá aqui dentro, né? E nós né? vamos exatamente mostrar como você fazer isso, usando seus dons, talentos, habilidades, seu conjunto de competências nas ações do seu negócio que mais geram resultado. E precisa de direcionamento. Gente, eu falo Muito que eu top. sou fruto de mentoria. E a mentoria evolui a gente a cada momento, a cada... Nova decisão que a gente toma aí pra dar continuidade aí, não recomeçar, como mesmo o Tiago disse no começo, né, Thiago? É isso aí. Eu exatamente. sugiro, vou comemorar meu aniversário lá. Vamos, Ivana. que é o seu ah, também, né, né? Quero vocês lá, hein? Claro, claro. Claro que a gente vai estar lá. Taremos. Crescendo e sempre, Tiago. Que bom. Tá? Beleza. E obrigado por estar aqui com a gente também. Obrigado, eu agradeço demais. Sucesso por esse cada vez maior. Oh, Você, né? Bora, Tiago, redes sociais. Thiago Campos, sem h OF. Quer ir na Clique aqui, né? Clique aqui. Que aí já tem um link tudo certinho, tá? Exatamente. Ivana? Ivana Rei, oficial em todas as redes. Então bora, Levanta! Ah, e... tá, Brasil! A gente espera vocês nessa grande imersão, tá bom? E a gente continua aqui com o Temperando Papo, não sai daí, não. E agora no quadro Lune Contabilidade a gente vai falar sobre o empreendedorismo. Vocês sabem, o Temperando Papo tem 16 anos. Hoje a gente está no VTVSBT e eu sempre lutei, sempre apoiei sempre palestrei para empreendedores, eu acredito nessa causa, eu sou empreendedora desde que eu tenho nove anos de idade, viu Lu Geraldo? Começo cedo, começo cedo. Comecei cedo é. e também acredito que através dos empreendedores está um futuro brilhante para o nosso país que eu também Amo demais. Bem-vindo, Luiz Geraldo, ao Temperando Papo. Muito obrigado pela oportunidade. Prazer estar aqui com você. Prazer todo meu. fique à vontade, senta, porque você também eu tô vendo aqui que você acredita no poder da mudança através do empreendedorismo, né? Acho que o brasileiro tem veia empreendedora. Ele gosta de empreender. E eu acho que o empreendedorismo pode trazer grandes soluções, né? É, para uma pessoa, para uma família, para um país, para uma nação. É, são as empresas que geram trabalhos, empregos, né? recolhimento de imposto e, de fato, gera riqueza. Tudo isso depende do empreendedorismo. Né? É muito legal que você apoia essa causa, você faz eventos especiais em lugares extraordinários, justamente para apoiar o empreendedorismo. Há quantos anos tem aluno já, Luiz é, Geraldo? Aluno tem. 26 anos Uau. de atividade. Imagina o tanto de transformação que a Luni já gerou para esses empresários com todos esses multisserviços. É o nosso propósito, né? Nosso objetivo é sempre prestar um serviço de qualidade e eu acho que o segredo da prestação do serviço, de uma forma geral, está na entrega. Então, hoje no mercado a gente vê muito cumprimento de obrigação. Acho que a excelência passa a existir a partir de quando você vai além da sua obrigação. Com toda certeza. Né? E a gente trabalha com esse propósito, né? De sempre entregar mais para o nosso cliente. E aqui, falar na entrega a mais, tem a PLE, né? Explica o que, que essa sigla significa e como potencializar, né? O que é o PLE? É um evento para empreendedores que nós né, fazemos, nós já fizemos quatro edições, que justamente a gente. É... Faz várias palestras, né? palestras sobre gestão, né? de como potencializar os lucros da sua empresa, daí o PLE, né? faz também palestras né? de comunicação, uhum. faz palestras sobre Boa alta performance. Lá, então, todas essas palestras né? são para quê? Para ajudar o empreendedor. Então, eu saí da, eu continuo, né? minha empresa continua dando oportunidade para os jovens CLT, empregados, mas nós abrimos, criamos esse braço. Para fortalecer o empreendedorismo, dando oportunidade, ensinando o empreendedor como né, empreender, mas começar de forma certa. Porque é ilusão a gente achar que, que nós vamos fazer alguma coisa errada e vai dar certo. Né? Ah, é verdade. Tá? Então, para dar certo, nós temos que começar certo. Né? Então, a gente faz isso, a gente traz conhecimento para os empresários. É, nós temos palestrantes assim renomados né, no nosso evento é, para possibilitar que. A estatística que nós temos no Brasil é terrível com relação a fechamento de empresas. Né? Então a gente quer jogar contra essa estatística, trazendo conhecimento para que a pessoa comece a empreender de forma correta, para que ela possa realmente é, prosperar com o seu negócio. Mentorias e palestras, pessoal. Eu quero aqui entrar em contato com Luiz Geraldo. Arroba... Luiz Geraldo Cunha e Lunicontabilidade. Muito obrigada, viu, Luiz Geraldo? Não, nada, Mais uma vez. Já siga nas redes sociais, porque logo vai ter o próximo PLE para você estar junto também, viu? E a gente continua contemperando o papo. E agora eu quero saber de você, você já passou ali, sofreu o tal do golpe do Pix? Já aconteceu com você, com alguém da sua família? Começa agora o quadro Privacidade na Era Digital com o Renato Salvadori, ah, como vai? que vai nos solucionar tudo. Bem-vindo, bem Renato. Obrigado, feliz ano novo. Feliz Ano Novo para todos nós. <laughs> Conta para mim, Renato, como que o golpe do Pix funciona? Usando um recurso que a gente chama de engenharia social, por diversos meios... Pode ser um e-mail, pode ser um WhatsApp, pode ser um clone de telefone, e ele vai sempre. A... Se utilizar do seu emocional, como acontece com a engenharia social, se passando por alguém através de um, de um, de um ataque chamado de, de personificação, se passando por ser alguém. Geralmente, como, quando ele toca no seu emocional, a pessoa não tem condições ali, ela entra. Ela não né? filtra, né? Acho que um dos principais problemas do mundo hoje em dia é o problema da, da ansiedade. As pessoas sofrem de ansiedade e querem resolver os problemas rápido. Não né? uhum, é verdade. Então, é por isso que acontece, por isso que as pessoas caem. Por isso que eles pressionam também, né? Exato. Qual que é um sinal de alerta ali pra gente? Justamente não cair nesse golpe. Sempre verificar, pessoal. pessoal não existe prêmio, não existe. É, Para qualquer situação, você precisa respirar. Né? E ainda que você inicie o processo de transação, antes de você clicar no, no botãozinho lá, verifique quem é o destinatário. Quem é o destinatário? De repente, se é a sua mãe, uma pessoa passando pela sua mãe, pelo seu marido, pela sua esposa, pelo seu filho veja quem é o destinatário que acontece muito confirme né? confirme quem é o destinatário antes de efetivar a solicitação mas primeiro de tudo faça essa pergunta realmente isso está acontecendo porque é muito difícil de, de bloquear a verdade né você tem soluções você tem soluções de segurança a fim de mitigar esse, esse, esse possível golpe né mas um cenário geral para as pessoas em geral nem todo mundo vai ter acesso a essas soluções né então sempre questione né? Na hora de realizar, não vou fazer o pagamento, não né? vou realizar o pagamento. Verifico o destinatário. Sim, com certeza. É. E ainda tem até a fotinho, né, Rê? Tem, às vezes eles colocam as fotos ali no WhatsApp. E aí a pessoa caiu no golpe do Pix. O que, que ela faz? É, todo mundo acha que depois que pagou já era, né? Acabou. Não! Não, na verdade, não, pessoal. Na verdade, Vamos não. Olhar. Existe hoje em dia um mecanismo especial de devolução, tá certo? onde as instituições bancárias usam a infraestrutura do PIX para cancelar o... O, o, realizar o PIX a, efetuado. A então, faça um boletim de ocorrência, entre em contato com, com a instituição bancária, no próprio aplicativo às vezes tem, para você entrar no, no canal, e, e depois de apurada, eles usam a infraestrutura do PIX para fazer o, o estorno do valor. Então fique atento, tem como fazer. Viu? Só tem solução. Se você tiver interesse em saber mais, já segue o Renato nas redes sociais, por favor. É a Salvador Oficial e RS Datasec no Instagram. Isso mesmo, a gente continua agora com o Temperando Papo, fica com a gente. Agora eu quero saber de você, se você sofre com obesidade ou você conhece alguém que sofre com obesidade, porque agora a gente vai falar sobre uma revolução metabólica que acontece com Monjaro com o Dr. Daniel Cordeiro, no quadro Beleza em Foco. Bem-vindos! Tudo bem, como é que tá? Tudo, Tudo bem, Dr. Aí, Daniel, aí, seja bem-vindo. Muito, muito obrigado, bem muito prazer participar desse programa. Senta, doutor, fica à vontade. Senta, Carolzinha. Bora lá, contribuindo com quem tá em casa, né? Justamente com um assunto muito bom no quadro Beleza em Foco. Conta pra gente, oh, doutor Daniel Cordeiro, o que, que é a tirzepatida ou o monjaro? Exatamente. Então, a tirzepatida é uma medicação desenvolvida em primeira mão para diabetes, mas nos estudos mostraram que em 77 semanas de uso, as pessoas perderam peso em torno de 25%. Uau! É um percentual muito grande. E por grande. isso que é revolucionário, por quê? É, essa percentual de peso é o mesmo que a cirurgia bariátrica promove nas pessoas que realizam. E muito mais a vantagem de ter menos efeitos colaterais em relação à cirurgia bariátrica. Claro, né? que realmente acomete muitos problemas. Exatamente. E a cirurgia bariátrica, toda cirurgia é arriscada, uhum. e na cirurgia bariátrica ela tem um, um grande problema pelo fato da alteração na absorção intestinal de nutrientes, vitaminas e isso afeta a saúde do paciente bariátrico. Doutor, e por que, que é considerado essa evolução para os obesos, na obesidade? Então, por alguns fatores, mas os mais importantes para a gente ser né, mais sucinto é, ela tem uma ação dupla agonista. O que é isso? Ela tem ação em dois tipos de receptores no nosso corpo. E esses receptores estão em várias partes do nosso corpo, não só no trato intestinal, mas no cérebro, principalmente no hipotálamo, no pâncreas e também em alguns outros órgãos como músculos e ossos. Mas o mais importante é que ela atua reduzindo a glicemia do nosso corpo e também reduzindo a insulina no nosso corpo. Menos insulina, menos glicose, você não consegue acumular gordura. Gente, tem outras perguntas, eu sei que tem muitas dúvidas, então a gente vai deixar o contato do doutor aqui para você falar com ele. Por favor, doutor. Então, é, no Instagram, né, arroba drdanielcordeiro, tem um site também que é drdanielcordeiro.com.br. Perfeito, mande as suas dúvidas e peça para o doutor voltar aqui no Temperando Papo, porque a gente tem muitas perguntas em relação à cirurgia bariátrica, para ele estar aqui, né, Carol, sim, resolvendo parecer, e aprofundando. Né? Sim, exatamente. Sim. Quer estar aqui no quadro Beleza em Foco com a Carol? Carol na de oficial. Isso mesmo, doutor. Muito obrigada pela muito sua contribuição. Muito tá? estar. Foi um prazer estar aqui com vocês. Prazer todo nosso. E a gente continua com o programa, então fica comigo. E agora eu quero falar com você. Você sabe a diferença do tarot tradicional? para o tarot terapêutico. A gente vai aprender agora com a Meg Pisani, mas já vai ditando aí, comentando. Ah, eu sei, a diferença é essa, a diferença é aquela que a gente quer ver se você tá bom nisso. Começa agora o quadro corpo, mente e essência, essência com Meg Pisani. Meg, conta pra gente. Aqui, ao meu ver, é um tarô normal, mas não é. É o terapêutico, terapêutico. São lâminas, né, que você fala. Ele não tem diferença das lâminas assim quando a gente leva o tarô para a terapia ou o tarot para uma consulta né, mais geral. Uhum. Existem vários tipos de tarot. Então, esse que eu estou usando é o que eu adoro, que são umas figuras lindas, né, maravilhosas. Existe, existe o mitológico, existe o Marcela, que foi o primeiro né, tarot aí que apareceu. Tem o White. É... Ah, são vários então, nomes, vários, né? né que são, eles desenham o tarot conforme essa, toda a energia que eles querem passar em cada lâmina, né? Hoje eu trouxe aqui os 22 arcanos, porque ele compõe 78 lâminas, porque entram os naipes que falam sobre emoções, a luta do dia a dia, é, o material da nossa vida e a nossa conexão com o espiritual. Tá. E a diferença do terapêutico, porque assim, se eu procuro um tarô, eu quero saber alguma coisa que está acontecendo. Do futuro, o futuro né? Futuro, Adivinhação. Né? Isso. Mas o tarô, ele não é para isso, ele é para um autoconhecimento. Autoconhecimento para internalizar, então. É, e você saber também a lidar com as situações do seu dia a dia que você não está conseguindo prestar atenção. Uhum. Então o que, que acontece? O tarô ele traz do seu inconsciente para o seu consciente, quando traz para o consciente, traz responsabilidade. Uhum. E aí o tarô terapêutico, que ele vai fazer uma terapia com você para você entender essa questão. E dentro do meu atendimento, e um curso aí também online, que vai ser dia 27 e 28 de janeiro. Janeiro, tem data marcada para o curso. Eu vou ensinar algumas terapias para tratar as questões que apareceram naquele tarô. Por hum. exemplo, você vai procurar o tarô por alguma questão emocional. Aí vou lá e meço um floral para você. Ah, que legal. Pra te acalmar, conci... para te ativar. Você tirar concilia. Medo, concilio, com tratamentos naturais. Ou a radiestesia. Às vezes tem é uma questão ali no tarô, né? Que você não conseguiu. Você quer, sei lá, vender um apartamento ou um projeto que ainda não, não foi desenvolvido, não teve o, o ok. O tá. que, que eu, a gente faz no tarô? Fala, olha, essa energia não está legal, então vamos tratar isso. Aí eu levo para a radiestesia. Tá, perfeito. Vamos tirar uma carta pra, pra gente vamos. entender? Vamos. vamos. Você que tá, tá de casa, aí. coloca energia aí, gente. Lembrando vocês, olha, que pra quem tá assistindo Temperando o Papo, fica ligadinho nas redes sociais, porque estamos ao vivo nas redes sociais. O Louco. Olha, então, o Louco, ele vem falar sobre deixar alguns padrões, é, criar uma leveza pro, pro seu caminhar, fluir, isso... Porque às vezes também vocês fala muito sobre a mente, quando uhum, você clareza. tem obesidade mental, obesidade mental. E às vezes essa obesidade mental para você é uma obesidade que fala assim, olha, ai, vão me achar muito louco se eu falar sobre isso. Uhum. Então, peraí, aí, vamos deixar fluir. Mundo, deixa fluir. E outra, levar pouca bagagem, sabe, desprendimento da sua vida. Para você seguir um pouquinho mais leve, né? E conseguir fazer as suas coisas. E esse foi o quadro Corpo, Mente e Essência com Meg Pisani. Já anota o um arroba dela. Meg Pisani, mande sua mensagem. Quero tarô curso. curso. Quero tarô Atendimento. Fácil, fácil para vocês, tá? Eu quero fazer o curso. Então se especializa. 27 e 28 de janeiro. de janeiro. Ah, eu quero o atendimento. Aí já procura a Meg também, tá bom, gente? A gente ama vocês e a gente continua com o Temperando Papo para você. E hoje temos novidades aqui no Temperando Papo, estreando aqui um quadro maravilhoso de oportunidades e negócios com Cris Andrade. Lembrando a vocês que atrás de toda oportunidade tem uma grande pessoa. Cris Andrade é palestrante, é mentor. Ele vai contar toda essa história de sucesso. Bem-vindo, Cris. Obrigado. Cris, fica à vontade, senta que eu quero saber sobre tudo. Quem que é o Cris Andrade? Conta para quem tá em casa. Bom, o Cris Andrade é um jovem sonhador, de 31 anos, que transformou todos os seus problemas em grandes oportunidades e aprendeu a lidar muito bem com eles agora, né? Que é um empresário. Com a maturidade, né, criança? É, com certeza. E seus grandes problemas começaram ali com 7 anos de idade. Sim. No dia do meu aniversário, de 7 anos de idade, eu descobri que eu era diabético, tipo um. Isso foi um, um choque. Não tanto para mim, porque uma criança não entende né, o tamanho desse problema, mas sim para os meus pais. Então os meus pais estavam numa situação assim de, de medo porque o tratamento que eu precisava representava mais de 60% da renda familiar então aquilo era um, um grande choque só que isso foi um grande start na minha vida porque esse gatilho ativou a ideia de que eu precisava fazer algo diferente do que os meus familiares faziam para que o dinheiro nunca mais fosse problema para ter os melhores tratamentos do mundo da diabetes no caso da saúde. E né? ter uma vida normal que muitos têm, não dá o um valor. Uma vida plena, sim. Agora conta pra gente. Você falou que realmente foi um start na sua vida, que hoje a gente sabe que você também ajuda outras vidas, outras pessoas fazendo o que você faz. Mas quando que você teve a visão que isso poderia ser muito bom para o seu negócio? O que você aprendeu com tudo isso poderia te. Colocar ali à frente de negócios e ter muito sucesso? Isso veio com a ideia do meu propósito de vida, né? Porque assim, eu vi que teve determinado momento da minha vida que eu vi sim que eu ia ganhar muito dinheiro, ia ficar milionário, multimilionário, e aquilo ia ter uma grande transformação, mas que isso estaria diretamente ligado a quantas pessoas eu pudesse ajudar. Ah, legal. Quantos anos você tinha? Eu já estava com os meus 27 anos. 27. E hoje, quais seus principais negócios? Hoje é a minha palestra, que é algo assim que deixa o coração quentinho, sabe? Ah, é, é algo que, que eu gosto demais. Minhas palestras é a minha agência de gestão de milhas aéreas e cartões de crédito, onde eu possibilito que os meus clientes aproveitem desse mercado de milhas aéreas sem ter que fazer um curso, uma mentoria, porque tudo isso sou eu e minha equipe que cuidamos. Ah, que legal, porque realmente é um mercado muito interessante, né? A gente usa o cartão para tudo. Né? Então, certeza. a gente faz dinheiro com isso. Mas, por exemplo, no meu caso, eu não tenho tempo para fazer a mentoria para aprender a usar minhas milhas. Então, eu posso falar com o seu escritório e ele cuida. Com toda certeza, com toda certeza. Ah, e, gente. E hoje, ó, ó. menos de 2% da população utiliza um cartão ideal para o seu perfil e aproveita desses benefícios. Então, tem muita gente deixando dinheiro na mesa, deixando várias viagens de graça desperdiçadas por falta de conhecimento. Que legal. Já ganhou uma cliente aqui, viu, Gris? <laughs> você de casa também. Daqui a pouco você vai entrar em contato com ele. Cris, a sua palestra, você conta toda a trajetória da sua vida, esse choque que você levou aos sete anos. Tem um mais forte ainda, que quando eu li sua história de vida, inclusive ele é escritor, tá, gente? Ele tem um livro, meu coração ficou apertado quando você falou a história da sua mãe. Meu Deus. Sim, é, eu conto todo esse esse trajeto, né? para inspirar as pessoas, porque assim, todo mundo tem problema, né? Eu tenho, você tem, claro. os telespectadores você ali também, todo tem, mundo tem. Né? E a forma com que a gente lida com ele é o que transforma. Então, essa transformação que eu causo ali na palestra para fazer com que as pessoas tenham esses insights de tipo, poxa vida, minha vida não é tão ruim assim, e esses problemas são bons. Eu consigo transformar isso lá no futuro. E, e quando a gente está ali no palco, que você está falando dos problemas, o coração literalmente fica quentinho de você ver as vidas transformadas. Assim, para você, o seu maior propósito quando você está lá em cima do palco e vê essas pessoas, qual é? A, a gratidão que eles têm comigo, sabe? De tipo, eu saí do palco, a pessoa vem me abraçar chorando e fala, Cris, eu estava pensando em fazer tal coisa, não vou fazer mais e você mudou minha vida e eu quero que você saiba da minha história no futuro. Que você mudou a partir de hoje. Isso é muito. Não tem dinheiro que pague. É não forte. tem que pague, né? Não, não. Isso não tem mesmo. Gente, bom, Cris Andrade aqui no Temperando Papo. Para você que quiser estar aqui com ele, participando do quadro Negócios e Oportunidades com Cris Andrade, entre em contato. Qual é, Cris? É o DDD12 997 70 1235. Instagram? CrisAndradeOficial. Ah, Cris, amei, viu sua participação? Seja bem-vindo ao Temperando é Papo. E a gente continua com o programa, fica comigo. Agora, para você que ama vestir seus pés. Ah, tem novidade, gente, tem novidade aqui da nossa linda Marinda do Conecta. Gente, imagina você deixar tudo lindo assim nessa nova temporada, outono inverno já, né, Marinda? É Bem-vinda! Muito obrigada, tudo bem, Ares? Tudo tá bem, feliz ano <laughs> obrigada novo! Obrigada para você também, para nós! <risos> <risos> Ó, a gente tava falando, senta, Marinda, que tem novidade da Jorge Bischoff aqui, tá, gente? Mas antes de falar da novidade, eu quero saber ali de como foi a celebração né, do lançamento Primavera-Verão, gente! Nossa, Ares, foi assim maravilhoso, foi um sucesso de vendas tanto para a gente, tanto para a rede toda então, e agora a próxima tá vindo com tudo também, muita novidade por aí. A gente vai falar em alguns minutinhos. Calma, segura aqui, porque, gente, é importante também acompanhar a tendência, né? Marina, fala pra gente, porque assim, muitas pessoas falam, ai, moda, será que me atrai? Fala da importância da gente acompanhar essas tendências, porque é o nosso visual, é a nossa identidade visual, a gente exatamente, se comunica, né? Exatamente, Ari, é, é, a moda... É importante assim a gente acompanhar, né? Porque, por exemplo, você tá com um sapato que, né? Maravilhoso da moda. Você é maravilhosa. Olha aqui. as cores, né? Amo. É por isso que é a importância de você acompanhar a moda é justamente pelas cores, né? Aí você vai montando a sua identidade visual, que é muito importante. Muito. A gente fala, né, gente? Quando as pessoas veem a sua imagem, antes de você abrir a sua boca, as pessoas já estão fazendo uma leitura sua. Sim, né? Isso é importante. Já te vê, já faz uma leitura corporal de como é você. Sim, né? essa é sobre da isso. A moda é importante por isso e também. Claro. Traz essa informação de você, né? Sim, e as peças que a gente escolhe. Diz muito sobre a gente. Exatamente, principalmente nas cores, né? No laranja. A gente né? ama, E tá lindo esse modelo Ai, da gente, Jorge. Tá lindo mesmo. E ele capricha. Agora vamos contar a novidade agora da nova coleção Jorge Bischoff? Gente, vocês vão poder acompanhar a tendência agora. Questão das cores. O azul vai continuar muito o azul jeans, o azul, né? É? Principalmente. O nude e o branco. Você Olha aí, esse... que vem novidades por aí. Gente, veja essa imagem, esse rosa nude. Eu me Apaixonei. E essa Está bota, lindo. Marinda? Maravilhosa. Meu gente, ah. olha, tem olha muita novidade agora. pra vocês. Ah. Muita novidade mesmo. Bolsa, tudo de lindo. E é só um spoiler. É só o começo. Quer saber mais? Fala o pra gente, Marinda. Arroba Andrade, Marinda. E os Jorge Jardim Lago, underline. Ah, e se eu fosse você, eu ia para um grande coquetel que acontece lá na Jorge Bischoff. Da, de Toda todas quarta. Toda quarta ah. A gente tem o nosso coquetel. Venha conferir as novidades. Se prepare para ver as novidades e sim fazer network. Exatamente. É o mais importante, gente. Marinda Conecta. Conecta, Marinda. Isso mesmo, gente. A gente continua com o Temperando Papo, tá? Gostou das novidades aqui? Agora segue lá a Marinda para você saber mais. Está juntinho, viu? Seja bem-vindo ao espaço Jureis. Aqui você encontra todos os tipos de tratamento. Para você que está com queda de cabelos, aqui nós temos Alto Frequência terapia. Venha para Jureis. Frequenta a Jureis há um ano. Faço todos os meus procedimentos aqui: pé mão, cabelo, sobrancelhas, cílios. Profissionais maravilhosos. Venham conferir, é muito bom. E claro que o um antes e um depois dos meus cabelos também. Eu amei. E você, gostou? Você também tem um o atendimento diferenciado? Tudo que você precisa nós temos aqui. A gente já se Vem! Vem. Está terminando mais um programa temperando o papo, lembrando vocês que você também pode estar ali comentando e acompanhando nas redes sociais. Gente, programa mais que especial para vocês. A gente no próximo programa vai te falar sobre o cruzeiro do Neymar, sobre um pouco do prêmio Gold Star em Dubai, sobre as palestras internacionais que vão acontecer agora em junho na Europa também. Então a gente quer que você acompanhe. Corre para as redes sociais para você estar antenado. em. Em tempo real. Ariane Fonseca Oficial, como está escrito aqui. No YouTube também, tá? Você pode acompanhar no horário que você quiser. E agora, para encerrar com chave de ouro, com toda a minha gratidão pela sua audiência, vamos lá chamar a Banda Temperando Som com vocês: De Carvalho, Edu, Lobato, Julião, Douglas e André. Banda Temperando Som. A solução, a solução. Meu coração tem segredos que movem ação.